2022, FESCO está de volta. Está sendo realmente um grande sucesso. Existem clientes que a gente só vê na FESCO. Então é um momento de rever os amigos, fazer negócios, lançar produtos novos. Essa é a FESCO 2022. Meu nome é Fábio Brito, eu sou da Iguatemi Coberturas. A gente faz tempo que a gente estava assim numa feira presencial e a gente estava sentindo falta desses lançamentos, né, dos produtos da feira. E aí a gente hoje fica muito feliz de ver que o projeto voltou com tudo. Estamos aqui na FESCO 2022. Temos a honra de estar aqui presente, participando aqui com a Projeto Alumínio, que é o fornecedor muito forte da nossa empresa. E é uma alegria imensa estar aqui com todo o pessoal, o Reginaldo e toda a equipe, que é uma sensação lá em nos atender diariamente lá nos nossos pedidos. Sou Eduardo da Alumix, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. O Projeto Alumínio já é um parceiro antigo da gente, né? A gente vê se renovando a cada ano, sempre com produtos melhores. Estão com dois lançamentos aí na feira a princípio. Uma linha Texturato, que é totalmente diferenciado dos outros materiais. Quer qualidade, quer ter produto bom, vem na Projeto Alumínio. Olá pessoal, eu sou o Leandro da Leal ACM, estou aqui na feira esse ano, é uma feira muito importante no ramo da construção civil. Eu estou aqui no stand da Projetual e estamos com novidades no ACM texturizado, bem bacana esse material, que a gente vai apresentar um produto para vocês novo aí no mercado, novidades chegando aí para vocês. Gostaria de parabenizar a família toda da Projetual pelo stand maravilhoso e queria até agradecer a oportunidade que eles nos deram, né, de participar um pouco, ajudando a construir esse stand maravilhoso. Um grande abraço a todos e sucesso na feira para vocês.